E aí galera do YouTube, beleza? Estamos começando mais um vídeo aqui do canal Big Bang Teoria do Nordeste. Eu sou Israel Shandle. Eu sou o Glaucio Travel. E hoje nós vamos falar sobre lendas populares urbanas, né, de Pernambuco em geral. Mas aí galera, se vocês quiserem saber de outras lendas, tanto aqui no Brasil como também no mundo todo, a gente tá lá pra resolver esse PO, galera. Só é deixar aí nos comentários. Aí no comentário, né? Eu queria saber sobre os Leprechaun. O tatu de uma perna só, Mas deixa lá, galera, no comentário se vocês querem saber de alguma lenda urbana de algum outro país, de alguma outra cidade, e outra quebrada aí, da mata, seja do que for. A gente pode deixar nos comentários, né? Deixa lá no comentário, se inscreve, dá um like, solta um joinha, JJ. Geral junto. E, e esse vídeo é a pedido de um dos nossos inscritos, né? Que pediu pra te falar de algumas lendas urbanas, né? É tanto que aí no nosso canal tem, já tem algumas lendas urbanas, se vocês vão lá no, na lista de vídeos e dá uma sacada lá, né? Dá um like. Tanto aquelas lendas urbanas também como lendas folclóricas. Exato, né? Sobre o folclore brasileiro em geral. E o bagulho é louco. E faz aí início a esse vídeo, né? A gente vai falar sobre casas mal assombradas. Bagulho é louco. A mais famosa de todas, que é a Comadre Florzinha, que está aí no vídeo, que você mesmo gravou no vídeo. A Mulher da Sombrinha. Tem a Mulher da Sombrinha lá de Catende, né? Catende, cidade de Catende. Tem também o a Pedra Encantada. A Pedra do Rei Encantado. O Rei Encantado. O bagulho é louco lá também. É uma gruta, um lugar que tem uma gruta lá dentro. Exatamente, cara. As tochas de fogo que a galera sempre fala também, né? Exato, as tochas foram bem famosas também, de uma certa forma, né? E dá uns bagulho bem louco, meio sombrio. E como a gente falou num vídeo passado, hoje a galera perdeu muita crença, então não se vê mais isso. Mas antigamente, galera, há relatos da galera antiga que acontecia mesmo a parada, tá ligado? É, o bagulho era louco. E fora isso, tem vários. É, vamos falar também da Galega da Cadiza, né? Que é bem famosa aqui em Pernambuco, não só em Pernambuco, mas aqui em Caruaru. Né? E o Hospital dos Bisquetos. Hospital bem louco. É tanto que o final da frase aqui no Pernambuco se tornou estilo um palavrão, um insulto. Você fala, bixigueta! É o que, doido? Já deu, exato. Já puxa a perna assim e tal, e o bagulho fica louco. Mas aí, galera, a gente resolveu falar de todos esses assuntos que a gente estamos falando agora. A gente resolveu, cada um da gente vai falar sobre um desses, né? A gente, como a gente falou sobre casas mal assombradas. A Comadre Florzinha, como já tem um vídeo, né? Esse já vai ficar pra vocês reverem aí no canal. A Mulher da Sombrinha, que é representado até nos carnavais, né? Exato, até nos blocos, hoje, de carnavais, blocos de carnavais, principalmente lá em Catende e Recife e em diversos outros cantos. A Pedra do Reino Encantado também, eu esqueci o nome da cidadezinha agora, né? Pro lado do sertão aqui. E as Tochas de Fogo, a Galega da Cadiza e o Hospital dos Bisquentos. Tem um também, galera, do Lobisomem. Sim, aí tá dando uma filada no nomezinho. É, porque eu viajei agora, esqueci. Ficou ruim pra gente decorar todos os. E até esse do Lobisomem aqui, onde a gente mora, tem uma história, mas a gente vai contar daqui a pouquinho. Vamos fazer o seguinte, aí cada um vai falar sobre um assunto. E os demais vai só comentar mesmo e vocês deixam aí. A gente vai comentar aqui e vocês comentam aí nos comentários do vídeo. Vai dar uma brincada nas lendas urbanas. É, a gente vai fazer nossa teoria baseada na pergunta do nosso inscrito. Então, você começa ou eu começo? Então, faz. Galera, o bagulho é louco. Como a gente escolheu falar sobre um assunto, eu vou falar sobre
A Loira da Cadiza, galera, que é muito famosa aqui em Caruaru como Loira da Cadiza, em outros lugares é conhecida como a Loira. Tem a Loira do Banheiro, a Loira do... É, a Loura do Cemitério. A Loura da Fanelinha, assim vai. É, assim vai, é. Quem sabe, né? Mas aí, vamos falar da Loura da Cadiza, cara. A Loura da Cadiza, ela ficou muito famosa, principalmente nessa região do Campo Central, o Luiz José Lacerda, mais conhecido como Campo Central. Lacerdão, né? Lacerdão, Lacerdão. Fica mais massa. Na década de 70, ficou muito famosa essa lenda, né? É, ela... É, segundo a galera que... Passa isso, até hoje tem gente que fala sobre isso. Há relatos que até hoje a galera ainda vê, né? Viagem. Saiu uma galega de dentro de uma loja, que era uma loja de caminhões. Uma loura, segundo a galera relata, uma loura muito massa, de sorriso lindo, corpo exuberante. Ficava naquelas quebradinhas ali, arrodeando o campo, esperando o cara passar. Pra pedir uma velha carona, né? Ela, carolinha, ei, pá, o cara, a galega desce dentro do meu carro. Me amei. Quem vai levantar aqui, pai? Quem levantar, eu levo você quando você quiser. Aí ela, oxe, já tô. Aí, eu não tô. Entrava dentro do carro do marmanjo, velho. E o cara saia trocando lera. Tipo, bombamento dele era esse. Hoje, pensamento era esse. Hoje eu vou tirar um prazo, hoje eu saio do atraso. A ideia é essa. Hoje eu saio do atraso. Então, no carro. Só que no decorrer, conversando e pá, de repente ficava um qualquer momento que ele tirasse a atenção, cara, ela sumia, mano. Sumia, o cara tirava a atenção, falando ali, olha que seu pé, daqui a pouco, pai, tá quando ele olhava nada, cara. É uma viagem, né? E aí, se você se deparasse com uma situação dessa, brother? Rapaz, se tivesse aquele produto já pronto, o cara já derramava, né? Eu mesmo, velho, eu sou sincero, eu sou muito medroso nessa viagem aí de fantasma, cara. Que nem o. O cara que é comediante aí, muito conhecido pela galera, o Tiringa, né? Tiringa. O Tiringa, o Pantarma. Eu mesmo, o Pantarma, ele fala lá, cara. Eu mesmo, cara, eu fazia carreira de pinote. Eu pensava que nem eu falei no vídeo passado, eu pensava que era o Flash. Tava lá, aqui a primeira molha de mato que tivesse, despejasse desse tempo, que eu acho que eu já saía segurando. O bagulho é louco, cara. Então, tá aí uma das lendas urbanas. Locais, né, digamos assim. Locais, popular. Popular. É tanto que em diversos pontos de Pernambuco ela muda um pouco o contexto da história. São quase a mesma história, né? Só muda alguns detalhes. Alguns detalhes. Uma galega anda perto de um campo, no meio da pista. Perto da pista, e assim vai. E em alguns casos, ou parando próximo a um cemitério, ou de frente ao cemitério. Que também a gente tem uma surpresinha aí de outra loira daqui de Caruaru, mas isso aí a gente vai falar no dia das buchas, é? No dia das buchas, ou... Mas isso aí vai ficar lá pra frente, galera, mas é muito massa também, é uma história bem tenebrosazinha. Exato. Vai chegar lá. Agora... É, eu escolhi falar sobre as tochas, né, ou as bolas de fogo, né? Que nas antigas, né, o povo mais antigo, não tem determinação de data, porque a... O avô, do bisavô de fulano contou pra ele e assim foi. Oh, tá ligado? Um coroa passou pro outro, o outro coroa passou pro outro, e assim foi passando de coroa pra coroa. Tá ligado? É, ficou uma coroada até só. Chegar, até chegar na gente, que são os coroinhas. Os futuros coroas, tá ligado? Mas vamos lá, voltando ao contexto. Aí, o que seria essas bolas de fogo? Seria dois compadres, né? Que não podiam se relacionar, digamos assim. E eles se relacionaram, se casaram, só que o povo da época não gostava desse bagulho não. Aí eles foram amaldiçoados, morreram, e as almas deles voltaram como bolas de fogo, ajudando aqueles, em alguns casos, que ficavam perdidos no caminho para ir para a casa, por exemplo, que naquela época eles iam lá na luz buscando dinheiro mesmo. Ou né? Até no escuro mesmo. Ou até no escuro, na claridão da lua da mesmo. Natural, é. Aí ela aparecia, essa tocha aparecia. Quando, não era, quando era só uma, ela só ia seguindo. Né? Só ia andando e ela ia seguindo, iluminando o caminho. Tudo bem, se você não tivesse medo e não chamasse elas, elas iam só seguir até o seu ponto de chegada. Exato. Tem esses pontos. É a questão de você ter medo delas. É, ter medo. Quando você tinha medo delas, a outra aparecia. A outra vai ficar louco. Aí elas começavam a vestir brigar, né? Uma vinha e uma na outra. Tal. E isso se aproximando e crescendo o tamanho. É. Quanto mais medo você tivesse delas,
É, seria o tamanho da proporção da bola de fogo. Podendo até queimaduras sérias. Até porque também nessa questão que você falou, quando um compadre ou uma comadre se relacionava, tem também uma outra versão que era quando morria um compadre ou uma comadre, que eles tinham brigado, tá ligado? Intrigado, com raiva do outro, morreram sem se falar. Se falar um pouco. Aí também ocasionando a prisão das almas em bolas de fogo. Aqui na nossa região, o lugar que a gente mora, há muito tempo, até acho que eu, bem mais jovem, a galera sempre contava quando vinha subindo, que aqui tem uma feira que acontece durante a madrugada, quando saía da feira que vinha subindo o morro, de longe já avistava essa briga entre essas bolas de fogo. Uma via de um lado do outro, batia uma na outra, até chegar a um certo ponto que elas sumiam do nada. Em outras cidades elas aparecem em estradas ou em sítios, região rural, né, digamos assim. Acontece mais lá nesses cantos, até porque a galera ainda tem aquele medo dessa situação, também tem aquela crença ainda. Tá? Exato. Aqui no mundo tem um sítio chamado Sítio Murici, né, e também há relatos de algumas pessoas que viram nas estradas de terra lá essas bolas de fogo. E você, ou algum parente seu, já ouviu falar sobre isso? Então deixa aí nos comentários, né? Mostra aí para um parente mais idoso da sua família, você, ou pai, ou fulano, se eu já ouvi falar disso aqui, das bolas de fogo aqui em Caruaru, ele pode até contar uma história, ou dele, ou da velha frase, do primo, do amigo dele. Até porque, galera, a gente acredita muito nisso, eu principalmente acredito muito nisso, que toda história, toda lenda, ela é viva, tá ligado? Só que quando a galera perde a crença, galera, perde a força, isso tem até filmes. Tem filmes, tem histórias, tem livros. Mas... animações, a gente, né? A gente conheceu várias pessoas que relataram ter visto um espírito, alguma coisa e tal. Aqui também, na região que a gente mora, principalmente aqui em cima no morro, na Toca do Gato, na manhã do cachorro, fala-se também na galera da mulher de branco que aparecia nos migrantes aqui. Tem isso também. Tem o padre que entrava na igreja e nunca mais saía. Exato. Que ele só vinha no meio-dia. E também o cara da capa preta. E tem também aquela viagem que você falou do lobisomem. Sim, né, das antigas aqui, vamos terminar uma data. Entre anos 90 até 2000, né, digamos assim, eu não vou lembrar muito bem a data, a gente ficava até tarde na frente da igreja, que tem um calçadão, né, e brincando e tudo mais. Aí tem um rapaz que morava por aqui, que é, pelo que a galera contava, né, os repórteres das casas populares, né, os fusqueiros, dizia que ele batia na mãe. A galera dizia, não, de lua cheia, esse cabra, esse caboclo aí vira... Como diz, né? Quando você tinha, antigamente, quando tinha a questão da crença, quem batia na mãe e a mãe amaldiçoava. Né? Exato, virava lobisomem. Né? Corria bicho. Corria bicho, né? Mas mais lobisomem, né? E uma certa noite de lua cheia que eu digo é lua cheia mesmo, galera, aquela lua amarela bonitona no céu, aí tu lá brincando, aquela ideia toda, coisa de criança, do nada esse cabra passa. Olha, vai fulano, que vira lobisomem, deixa ele pra aqui, lá aqui e tal, beleza. Não tava do jeito que tá hoje o morro, mas tinha uma parte de mata aqui em cima. Aí ele desceu as escadarias, tem uma escadaria grandona aqui, e entrou pra dentro do mato. Mais ou menos uns 20 minutos depois, aí escuta um uivo. Noite sinistra. Sinistra, exato, noite lua cheia. Lua cheia, tá. Tá um uivo do nada. Aí isso, um monte de cachorro sai correndo. Aí de repente vem um cara, como ele tinha uma deficiência lombar, né, ele tinha um probleminha que não podia correr, mas quando ele corria ficava muito engraçado e ao mesmo tempo tenebroso. E também até pela o jeito físico dele, exato. Aí ele veio correndo, parecendo um lobisomem. Rapaz, eu acho que tem colega meu que tá correndo até hoje, que nunca mais ouviu os cabras. Foi doideira esse dia. Hein? Mas. É uma lenda urbana com um caso, né, inusitado de um dia qualquer em uma noite de lua cheia. O
Então, é isso aí, galera. Isso é só algumas lendas que a gente falou aqui. Tem várias lendas. Várias outras. Urbanas, lendas folclóricas. Folclóricas, sim. Várias, tanto aqui no nosso Brasil, nos estados, como também em outros países. Em outros países tem várias coisas. Várias outras paradas. Então, se interessar vocês, quiser saber de mais alguma situação. Tem teoria da gente. É, em nossa teoria, lembrando, galera. Isso aí também. É, deixa aí nos comentários também, galera. A gente tá mandando um salve muito grande, galera, para todos vocês que estão dando aquela força lá. A gente tá notando que aos poucos a gente tá subindo lá no canal. Muito massa, muito obrigado a todos vocês aí. Salve, salve, JJ. Geral junto, galera. Então continua assim, galera. Vai passando de um para outro. Olha, fulano, olha, assiste aí que os caras tiram uma pá. Os caras são felizes. Manda, compartilha, curte, se inscreve. Joga no WhatsApp, nas redes sociais. É nóis. Yeah, oh. Já notou?